Isso parece perigoso. Vamos ver se consegue encontrar a solução D. Lakirmã, não me deixe na mão agora. Tá tudo indo bem, parceiro? Eu estou quase lá, mas eu encontrei um obstáculo. Zed, o assistente do Drek, está tentando me impedir de chegar ao terminal de segurança. Entendido. Elaris, jogue bombas sobre a fábrica com as minas pirocídicas. Acho que o mais seguro é deixar o Clank cuidar disso. Eu também preferiria isso. Deve ter um Gadbot por aqui em algum lugar. Eu vou achar outro Gadbot.